era gay, grupo mais informado em Cacinhano, no mundo de final. Tava grupo bom, que era lembro de lança. De puta, puta, capa, de volta, tênis. De manhã, puta, puta. Ainda. Cara, tem ainda. Não. Bonito que não pode ir. Cara, olha. Não. E quem? Não. Não, de que já. Só. De que já. Corpo finito é de manhã, pai. Ada lampinha. Ada muito bem. Isso é um tipo de bebidinho. Nem bebê, né? Ada um punho todo, tomando. Tu fez, né? Nem bebê, ada de cá. Eu não sei se você está aqui. Aku mandi aja. Bilang aja apa. Udah. Mengkerti. Nah, di putang. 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 Tegi de que tu é de jogar é teu maluco que é o menino que ele vive de futebol.